com vocês. Nós estamos aqui no Vale do Sol, gente. Pensa no hotel grande da Budu. Acabamos de chegar, gente. Já trocamos nosso. Tá o papai, a Dudinha. Que é minha sobrinha. Gente, olha só o dia de buzinho. Dia de duas, né, Maria? De buzinho. Mostra ela, tem a cachorra. A Sofia, como sempre. E eu. Acabamos de chegar aqui em Serra Negra. Estamos indo lá pro Vale do Entupiu. Tia, entupiu. Entupiu. Tô surda. Oi, que ele tem que Irineu, você não sabe nem eu. Oi? Irineu. Oi? Eu tô surda. Chegamos, gente. Pronto. Daqui a pouco a Malu vai mostrar tudinho pra vocês, né, Malu? Óbvio que sim, né? Agora. Gente, então, ó, a gente tá aqui entrando no Vale do Sol. Boa tarde. A Dudinha. Neila. Então, gente, a gente tá aqui, né? Tá maluco, a gente vem com vocês. Gente, tem um homem ali dentro. Olha aqui, vem aqui. Deixa eu falar aqui. Não. Gente, nós já tá chegando aqui no Vale do Sol, ó. Da minha mãe. E ali é do papai, ali é da Dudinha. Aí nós tá aqui, ó, subindo muito soft, né, galera? Como sempre, tudo aqui é soft. Tem uns coqueiros aqui. Calma, né? Tem uma ótima, muito soft também, muito linda, graças a Deus. Aí aqui tem um senhorzinho com uma placa, seja bem-vindo ao Vale do Sol, cabeça de touca, é, sujeito do pica-pau amarelo. Aí tem o bueiro onde o It fica. Aí tem uma pessoa ali cavando as coisas. Aí tem essa árvore. Aí tem esse chalé aqui, que é o chalé católico, que é uma pessoa. Tem um chalé estrinco, tem uma placa de inscrição. Tem esse chalé aqui, tem esse chalé aqui, tem esse chalé, tem esse chalé, tem esse chalé. Tem mais esse chalé, tem esse chalé, tem esse chalé. Esse chalé. Enfim, outro chalé. Vocês viram quanto chalé eu falei? Marca de academia, não, deixa eu provar. Olha a cabeça, sim, cabeça pô. Aí a gente vai ter que. Nós temos que. Cuidado com as crianças. Nós temos uma placa de segurança. Nós já topamos. Chegamos na recepção. Vamos fazer o check-in. Olha, é grande. Caraca. Olha, Maria, o boi. Olha, que top. É nossa amiga, eu tô. Vai lá, Dudinha, um boi. Olha aqui. Olha aqui, Maria. Tá cansada, né, Duda? A viagem foi longa? Foi longa, sim. Fica preocupada. Fica preocupada. Mãe, grava aqui, mãe, grava aqui. Será que eu vou berrar? Vai, vai. Vamos lá, gente. Olha o tamanho desse aqui. Olha, olha daqui, deixa vai. Que eu gravo daqui. Gente, a gente vai entrar agora. Tem a luz aqui, vou acender. Gente, entrando, a gente tem uma pia. E a gente tem um banheiro, que tem uma hóspede no banheiro. Olha que lindo esse box, que grande. Tem a pia e tem, né, as partes de cozinha. Nossa, necessidades. Tem um frigobar. Tem isso aqui, que é copo. Aí, gente, tem um guarda-roupa que dá pra brincar de esconde dentro dele. Tem essas mantinhas aqui, ó. Muito boa. Aí aqui, gente, nós temos uma penteadeira e uma TV. Temos a cama que também tem um hóspede de... É dentro do nosso quarto. Gente, vocês estão vendo esse lugar aqui? É o meu lugar preferido desse quarto. Bem-vindo ao Vale do Sol! E então, bora se arrumar! Piscina, vem! Bora se arrumar! Olha! O espaço verde! Que lindo! Gente, então agora, vamos se arrumar, né? Porque nós, gente, nós quer ir pra piscina! Nós quer! E pra piscina! Oi, cabeça de vento! Dá oi aqui, seus cabeças de vento! Olha! Quem veio nos visitar, pessoal! Bom, gente, é isso. Aqui é o nosso quarto. Essa vista linda. Vamos! É bem grande o quarto. Sai da cama, já dá de cara com a vista. Pai cansou.
Aqui tem um corredor. Gente, aqui é muito grande mesmo. Eu fiquei um pouco perdida pra encontrar o quarto. Tem que se adaptar. Acabamos de chegar, né, gente? E elas já querem ir na piscina. E essa é a vista que temos pro nosso quarto, como eu já havia dito. Tem muito chalés, é muito grande, enorme. Ó, o nosso ficou na parte de cima, que tem os chalézinhos da parte de baixo. Tá fazendo até os cavalinhos, eles ficam soltos. Olha, gente, que bacana. Olha o tanto de brinquedo que tem aqui. Não tinha visto em nenhum outro hotel. Ali tem um arvorismo. Não sei, vai olhar. Ali é uma parede de escalada, tem uma mini tirolesa. Provavelmente tem horário pra usar, né? Olha só que legal, gente. Foguetinho, tem mais brinquedo ali. Do lado da capela, pros religiosos. Olha que máximo. Vamos procurar as Marias, ó. Que bacana, tem bastante coisa. A gente chegou num horário que ainda não tem muitos hóspedes. Vai, tem carrossel. Vai, Maria! Espera aí, olha, gente, que legal. Um mini carrossel. Um mini carrossel. Vamos mostrar as casinhas pro pessoal? Não. As casinhas de brinquedo? Não, ô, Maria, olha só, tem vários tipos de construções. Vem ver, vamos ver. Olha, a moça tá pintando. É, ó. Por isso que não pode entrar, por isso que não pode entrar. E outra, nas outras podem, vamos ver nas outras. Ali é um... Ali é um mini apartamento. Olha ali, mãe. Que bonito. Tô vendo, a moça tá pintando, é. Ó, ali é um mini sobradinho. Bora, Maria. Vamos ver quantos minutos você faz esse percurso, hein? Vamos. Avante. Eu já tô vendo, Lidinha. Vai pra aí, vai depois, ok? Sai dela, gente. Ah, ela voltou ali. Bora. Vai escorregar todos. Ihu. Achei que tá na piscina. Vai, Dudinha. Pode. Cuidado, pra não cair. Cuidado. Bora. Eita. Levanta. Escorregou, levanta, mulher. Vai lá, escorrega. Ah, ela machucou, gente. Vamos lá ver o Dodói da Duda. Vem cá, Duda, pra gente ver o Dodói. Vem, Duda, não quer mostrar. Avante, capitão! Meu Deus! Ah! Senhor! Tá muito alto! O foguete vai decolar! Agora é a hora do foguete parar. Uau! Te acompanha. Ai, gente, a gente tem carrossel. Aí, né? Cansou, gente. A gente tem os balanços. Mami, balança nesse daqui, ó. Não, melhor não. Naquele lá de dois, que é mais seguro. Ó, gente, tem vários modelos de casinhas bem legais, ó. Vai, Malu. Vai, mãe, me balança. O elefante. Ó, gente, um elefante, uma girafa. Provavelmente a fazenda é lá embaixo. Sim. Só que a gente não vai agora. A gente vai aproveitar a piscina. Quem quer um lugar só vocês? As casinhas são mais pra demonstração mesmo, gente. Não tem nada dentro. Ó. Maria, vem aqui. Oh. Ah, vamos fazer logo, filhinho. Vamos fazer matemática. Vem, Luda. Tia prof, eu não gosto das suas aulas. Olha! Aqui não tem nada. Aqui tá pintando também. Ah, que lindo que tá ficando. É a Mona Lisa. É a Mona Lisa. Essa moça, aqui é a Mona Lisa. Nossa, velho, essa moça desenha muito bem. Né? Que lindo. Meu Deus. Olha, lindo. A moça desenha muito bem. Aqui tem água tinta. Olha que legal, gente. Bem grande a capela aqui. Mãe, aqui tem água benta. Aqui dentro. Olha só os barulhos. O barulho dos pássaros. Que máximo. Ali são apartamentos. E a gente tá indo pra piscina. Agora, pessoal. Muito legal. A gente gosta de andar a pé, né, gente? A pé. Gente, a entrada da piscina. Tamo lá. Eu não vou entrar na piscina agora, né? Mas tudo bem. Olha o que eu acabei de achar. A piscina aquecida. Que grande. Estamos
Vamos lá ver. Cadê as meninas? Sumiram. Vou tentar encontrá-las. Ah, achamos. Olha que legal. Calma, já vai. Vamos olhar aqui primeiro. Olha o tanto de piscina gelada que tem, gente. Tu não se molhou? Espera, vamos ver. Duda, vamos pra piscina quente. Ó, tem essa. Maria, vem aqui. Só aqui, gente, tem 4 piscinas. A gente já vai lá, calma. Olha essa vista, tem rede. Ai. Olha, gente, que máximo. Aqui na redinha de boa, olhando a vista. Aqui são as infantis, gelada. Tô toda molhada, como sempre, né? Vou fazer um tour aqui pelas piscinas, já volto, tá? Vai, só. Vai, Maria! Vai, Maria, escorrega, Maria! Vai, Dudinha, quero ver você, vou fazer um vídeo. Vai lá, Dudinha. Vem cá aí, vai. Em algum lugar ali, ó. Meu Deus! Que... Uau! Pronto, mas eu não vou pegar agora. Eu vou entrar por aqui primeiro pra não ficar desculpada. Tia, eu adoro piscina. Tá bom, agora eu vou. Tá gostosa ali, água, Má? Vem aí. Vai. Posso ir? Vai. Vai, Maria. Ô, Maria. Cadê você? Cadê você? Eu entalei. Desentala, mulher. Eu entalei. Meu Deus, a menina entalou, gente. Vai lá de novo, gente. Vai, Malu, quero ver. Vem, Malu. Vai, Malu. Vai, Malu. De adulta. Olha que grande, que linda. Deve ser bem funda, hein? Uau! Vamos aqui de novo. Vai pelas beiradas. Bora, Maria, escalar tudo, hein, filha? Vai, Maria! Não cai não, mulher! Vai, filha, você consegue! Vai! Deu mais fácil, põe o pezinho aí, ó. O outro. Consegue, filha.
Vai já, mulher! Que medo o quê? Você foi em Pedra Bela, mulher? Eu tô com medo porque o tio falou que vai ficar só com o parafuso. Eu tô morrendo? Pode empurrar, pode empurrar. Um, dois, três. Vai, Maria! Cuidado, pichulinha! Vai, Maria! Cuidado, Duda, pra não se machucar. A gente tá muito bem. Vão, sobe lá, vai, suas aventureiras. Daquele jeito, Duda, que o vô ensinou. É, abaixadinha, abaixadinha. Lá, Maria, já não, já tá lá em cima. Baixa as costas, põe o joelho, então, qualquer coisa. Okay, what?
Mesa do nosso café. Olha a vista, gente. Muito legal. Esse solzinho lindo logo cedo. Acabamos de chegar. Liberou. Fomos os primeiros a entrar. E vamos ver o que temos de café da manhã. Bom dia. Pão de queijo, croissant, torta, ovos. Gente, olha, vocês têm noção, o restaurante começa lá, onde o pessoal tá saindo. Tudo isso aqui, ó. Faz um L lá no fundo. Peraí. Vem, vem, tudo aqui atrás, aqui, tudo aqui dentro, quer dizer, é restaurante. E também tem aqui outra entrada do restaurante. Foi por onde nós entramos, que é a entrada mais simples do restaurante. Mas a principal é lá na frente. E é bem bonita a entrada principal do restaurante. Né, Maria? Tem os boizinhos. É. Vaquinha. Bastante coisa legal. Já foi lá, sabe? Vamos subir aqui, galera. E aí, vamos atravessar essa ponte? Cuidado, não. Vai logo, não vai passar. Vamos lá ver o que tem do outro lado, gente. Aí eu não. Olha essa vista. Olha, me chamando de gorda da caratura. Vamos ali conhecer o castelo da princesa. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Chegamos no castelo. Vamos ver o que tem aí dentro, gente. Estamos chegando aqui no castelo. Pera, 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 pera. Pronto, vai, Dudinha, tu. Vocês estão aí chique, bem. Vamos, vamos. Não, tio, não tem coisa. Aqui tem que esperar, vou aqui. Uau. Vai, Eduardo. Deixa ela lá sozinha. Vamos ficar sozinha, vamos, vamos. Vem, Dudinha. Maria, deixa a Maria Eduardo, já fica tão difícil. Vai dar um susto nelas. Vai dar um susto nelas. Ah, já foram, ia dar um susto. Ah, já foram. Já estão lá embaixo. E os quadros. Quer ir na aquecida? Família diferenciada é essa aqui, ó. Indo na fazendinha, a pé, de toalha, pós-piscina. Fala aí, Maria. Porque ela não consegue ficar um minuto fora de um lugar. Dentro de um lugar. Uma galera foi de carro, mas a gente vai a pé, porque andar faz bem pra saúde. E quando tem a oportunidade de andar assim na natureza, a gente tem que aproveitar, né, gente? Melhor ainda. Melhor ainda. Então, vamos andando. Né, filha? Olha só, gente. Estamos indo lá na fazendinha. Você passou? Você passou? Vai, cuidado, Eduardo, pra não deixar cair no chão. É, não vai ficar presa, né, mano? Let's go! Aí, ó. A fazendinha tá ali embaixo, gente. A gente tava de tênis, tava de calça, não quiser ir na fazendinha. Agora que estamos atrás de banho, resolveram ir. Mas vamos chegar. Olha lá, tem gente que vai de carro. A gente deveria ir a pé. Bora, a pé. E era? Dentro, eu ouvi uma vaca berrando. Deve ser ali, mano. Aí dentro não é, não. Aí dá pra pegar o pão e guardar trator, maquinário. Caramba! Aquelas casas ali que da hora. Então o cara tem um pouco só de terra, criar uns gado. Não faz. Já foi, ela tem uma boca. Vai, filha, põe! Vaca não morde, meu amor. Vai, vai jogar. Vai jogar calinho. Vou jogar.
pega. Toma, Maria. Que língua? Que língua? Preta. Ai, Duda. Vai, Duda. Vai, mamãe. Dá uma vaquinha na boca da Duda. Dá o óculos pra minha mãe. Toma, tenta lá. Será que pode jogar comigo? Não. Dá na boquinha, mas legal, sensação. Faz assim, ó. Ó, vou dar no cavalo. Cavalo. É, depois dá pra dar uma voltinha aí, ó, no cavalinho de verdade. Onde a gente corre, tá na fila, é. Então vamos lá. E aí, minha filha? Uhul! Olha! Olha, filha! O quarto tá dormindo? Tá, nossa, ele nem se mexe, né? Porquinho! Meu Deus, ele se mexe! Tio, olha a mente dele! Eu vi! Criatura, acorda! Não põe a mão na boca, você tá mordendo. Os outros, Olha que lindos! Como que era diferente, galera. Olha, olha a comida dela. Olha esse engraçado. Olha a Crista. Já tem uma lá em cima, olha. Vai, Tio. Galinha de bola. Para de cantar. Ah, meu sonho era ter um galinha. Olha o tamanho da árvore, gente. Agora estamos indo pro pátio da piscina. Vai pra piscina? Sim. Piscininha, amor. Mãe, piscininha, amor. Tá tendo essas coisas que você falou na piscina. Quente ou na fria? Aqui é a entrada principal do restaurante, gente, ó. Ali embaixo. Ali, ó. Entrada principal do restaurante. Olha. O gorila, né? Olha. Eu acho que é feita aquela impressora 3D. E tudo custa. Depois a entrada principal
restaurante. O banheiro. Um, dois, né? Hello! Hello, meninas! Oi, pessoal! Tá frio aqui, tá ventando, né? Tá muito soft. Engraçado. Tá. Gente, nossa diária chegou ao fim. Chegamos aqui na sexta à tarde e estamos saindo agora domingo à tarde. Vamos lá, alguns pontos positivos e negativos. É um hotel muito legal, muito grande. Achei muito aconchegante. Valeu a pena, valeu. Confortável, silencioso. Achei muito bom. Tem bastante subidas. Para quem não se incomoda em andar, não tem problema, que é o nosso caso. Não sei se eu voltaria. Achei a recreação
fraca, um pouco fraca em comparação aos outros que eu já fui. Não gostei muito, inclusive a Maria Luísa acabou que nem brincou muito na recreação, preferiu ficar mais com a gente nas piscinas. As piscinas são maravilhosas, tem bastante piscina, tanto quente como fria, tem para todos os gostos. Agora, um ponto super negativo que deixou a gente frustrado foi a questão das refeições. São saborosas, são gostosas, são saborosas, porém a gente não achou que tivesse muita opção de misturas. Então, para quem gosta de variedade de mistura, não tem. No máximo 3, e olhe lá. Porque, inclusive, no sábado teve feijoada. Porém, só tinha feijoada e filé de frango. Então, não dá, né? Mas tem bastante salada, tem bastante acompanhamento. É gostosa, mas deixou a desejar nesse quesito. O valor da diária eu peguei promoção, então não sei falar para vocês se é um valor bom, alto ou acessível. Mas é um hotel muito bacana, assim. Dá pra vir, dá pra curtir, dá pra aproveitar, dá pra descansar. Legal. Já fizemos o check-in, agora vamos aproveitar pra finalizar um pouco aqui no hotel, curtindo uns parques, as praças, porque tem bastante parque e praças. Vamos lá na lagoa e tal. Mas basicamente é isso, galera. Tem espaço pet, pode trazer seu pet. Vale a pena sim vir, tá? Espero que vocês tenham gostado. O vídeo foi só pra mostrar um pouco do hotel, porque não dá pra gravar tudo o tempo todo, que a gente tem que aproveitar, não dá pra ficar com o celular o tempo todo. Mas foi só pra vocês terem uma ideia de como que é, de tamanho, do que tem pra fazer aqui, tá bom? Beijo, até a próxima. Não esquece de se inscrever no nosso canal, deixar muito like aí pra dar uma força. Até o próximo hotel e até o próximo vídeo. Bye, bye. Barulhinho de pássaro é tão legal. Vocês sabem jogar xadrez? Eu sei, mas a vida não. Ah, meu Deus. Xadrez gigante. Travou. Xadrez gigante. Eu não sei jogar xadrez. Ali é dama, vamos jogar dama. Uhum. Mais fácil. Sabe jogar dama, Duda? Dama, tu sabe, né? Quê? Dama. Eu sou amarela. Vamos arrumar. Tem uma pista de skate ali, pessoal. Ô, Duda! Você vai ser a jurada. Vai sujar as calças, filha. Deixa. Vai estragar a roupa. É diferente de um capim. Pô, ajuda eu, Maluli. Vai cair e bater a boca aí, viu, Duda? Skatista sem skate. Já sei, vamos lá. Ó. Oh. Consegui. Eu também consigo. Ó. Oh. Mãe, só uma... Beleza, meu patrão.